Centrais sindicais unidas realizaram manifestação nacional para que o governo atenda duas reivindicações dos trabalhadores: acabar com o fator previdenciário que prejudica a aposentadoria e reajustar a tabela do imposto de renda, que daria mais poder de compra. Em agosto, as centrais sindicais reuniram-se com o governo, mas de lá para cá nada avançou. Seu José de Souza, de 56 anos, fez questão de participar da manifestação. Aposentado desde 2008, ele teve que permanecer trabalhando por causa do fator previdenciário, que reduziu em mais de 30% o valor da aposentadoria dele. Prejudicou muito porque reduz o valor. Se não fosse o fator, poderia até descansar, né? Mas devido ao fator, tem que continuar trabalhando. Eu trabalho, eu tenho meu padrão de vida, eu tenho meu convênio médico e depois de me aposentar, eu vou ter que pegar latinha, vou ter que fazer um subemprego, vou ter que ser um... O que eu vou ser depois da aposentadoria? Em São Paulo, o ato aconteceu no centro e reuniu milhares de trabalhadores filiados à CUT, Central Única dos Trabalhadores, e outras 5 centrais sindicais. Todos os 27 estados da federação estão em luta, as centrais unidas, contra o fator previdenciário. Quando chega no momento de ter a sua aposentadoria, aplica um redutor que vem do nada de 40% do valor da aposentadoria dos trabalhadores. Na hora da contagem de tempo, acaba prejudicando principalmente aqueles que começaram a trabalhar mais cedo, porque a expectativa de vida entra no cálculo. As mulheres ainda são mais impactadas, elas acabam tendo uma perda por volta de 50%. Por quê? As mulheres têm várias razões. Uma delas é as que sofrem o maior número de rotatividade. Então ela tem muitos períodos que está trabalhando e não está trabalhando. Então isso vai impactar na aposentadoria futura. Outra reivindicação importante que os trabalhadores levaram para as ruas foi a correção imediata da tabela do imposto de renda. A CUT e as demais centrais sindicais defendem que o reajuste seja de acordo com o IPCA, índice da inflação, para elevar os atuais limites de isenção de todas as faixas de renda. A gente luta para ter o reajuste salarial. Se não corrigir a tabela, uma parte desse reajuste vai ficar retido em forma de imposto, entendeu? E assim, a gente defende a progressividade do imposto, a justiça, quem ganha mais tem que pagar mais. A correção da tabela tem sido abaixo da inflação e os salários têm subido acima da inflação. Então, com isso, trabalhadores que não pagavam imposto de renda acabam sendo garfados pelo leão. Essa correção vai trazer mais recurso para cada trabalhador, para cada cidadão que tem sua carteira registrada. O ato terminou em frente à sede do INSS, o Instituto Nacional de Seguro Social, no viaduto Santa Ifigênia, no centro de São Paulo. No próximo dia 26 de novembro, está marcada em Brasília uma nova manifestação em defesa das pautas da classe trabalhadora. O governo federal se comprometeu, num prazo de 60 dias, que já venceu, de apresentar uma proposta ou dialogar com as centrais sindicais sobre o tema, e até agora não aconteceu nada. E no estúdio do Seu Jornal, Claudionor Neves da Silva, que é coordenador da CUT ABC. Tudo bem, senhor Claudionor? Tudo bem, Eli. Bem-vindo, obrigado por ter aceitado o nosso convite. Obrigado eu pelo convite. Como é que foram as manifestações pelo fim do fator previdenciário e também pelo reajuste do imposto de renda? Olha, é importante se diga que essas manifestações já vêm ocorrendo já alguns meses atrás, né? Desde o início do ano, nós tivemos uma atividade bastante representativa no dia 11 de junho. E hoje foram convocadas novamente, né, essas atividades, e todo o Brasil, o movimento sindical do Brasil, todo se organizando para fazer essas atividades, né. Hoje nós tivemos uma atividade muito boa em São Paulo e creio que o governo federal precisa ouvir, né, essa voz que vem das ruas, dos trabalhadores, precisa dar mais um pouco de atenção aos trabalhadores e trabalhadoras. O que é que os trabalhadores esperam ainda neste ano do governo federal? Olha, nós sabemos que é difícil, né? Que o governo federal tem lá o jogo político em Brasília é meio pesado, mas a gente espera que, de repente, ganhar um presente de Natal aí, final do ano, a correção da tabela do imposto de renda, o fim, né, aprovado o fim do fator previdenciário. Lógico que é uma coisa que já vem se discutindo há muito tempo, e talvez o governo não tenha, ou os nossos parlamentares não tenham dedicado uma certa atenção a isso, né?
E nós esperamos que, pelo menos, que se coloque a discussão, abra-se a discussão para que isso seja o mais rápido possível banido, porque só, principalmente o fator previdencial, ele só prejudica o trabalhador e a trabalhadora que, no período que vai buscar o descanso e ter uma renda para ter uma aposentadoria mais digna, acaba tendo a redução aí da sua expectativa de receita, né? Então, se colocar isso e já abrir a discussão, debater, para se aprovar o fim imediatamente. E já está programada alguma outra manifestação em Brasília? Está sendo programado dia 26 agora de novembro, está sendo convocada uma manifestação em Brasília, e a gente espera que até essa manifestação já tenhamos alguma notícia boa para passar para a nossa militância, passar para os trabalhadores nesse dia lá em Brasília. Bem, o conceito de fator previdenciário é muito complexo. Dá para a gente falar um pouco sobre o que é esse fator previdenciário? Então, como você falou, meio complexo, né? Mas assim, na verdade, foi criado no governo de Fernando Henrique Cardoso, né? E aumenta o tempo de trabalho, de contribuição do trabalhador, e ele tem uma redução de 40% no final dos seus cálculos, dos seus vencimentos. Então, ele passa a ter um redutor, né? E esse redutor que a gente precisa acabar. E daí o motivo da mobilização de todos os trabalhadores. Isso. E por que o governo resiste tanto em mudar esse fator, Cláudio Honor? Isso a gente ainda não entende por quê, né? Porque o governo Lula, agora com o governo Dilma, um governo de trabalhadores, eleito pela ampla maioria da classe operária brasileira, nós tínhamos a expectativa de que fosse ser banido esse fator, né, previdenciário. Mas a gente não consegue entender, mas aquela questão do jogo político, né? Então tem muito parceiro que está contigo, mas não quer mexer nisso. E o governo sozinho, a gente até entende, a presidenta Dilma sozinha, ela não pode chegar e, através de uma canetada, resolver isso, né? Até pode provocar discussão, mas ela não consegue resolver sem que a sua bancada de sustentação também esteja de acordo e entendendo o que as ruas estão reivindicando. Tá certo. Claudio Honor, obrigado por sua participação aqui hoje no seu jornal. Nós queremos agradecer e ficamos aí à disposição para outros momentos também de você voltar aqui conosco. Eu que agradeço esse espaço, o espaço dado aos trabalhadores. É uma TV voltada para o social, né? O povo ter direito à voz e se expressar. Então é importante termos esses espaços. Eu que agradeço o convite. Nós agradecemos.